Olá, bem-vindo a mais um Variações com Ritmos de Salsas, capítulo 2. E como você viu na introdução, eu passei os dois exemplos, que é o 3 e 4. Por que o 3 e 4? É essa aplicação que você viu no início do vídeo aí com o play along, tá? 3 e 4 porque nós vimos já o 1 e o 2 no capítulo 1. Então, é até interessante, se você está pegando pelo capítulo 2... volte lá, assiste o capítulo 1, tá? Que vai estar no final do vídeo, quando você acabar vai ter, mas é legal você já ir no final, assistir o capítulo 1, porque é tudo em cima da levada do songo, tá? Que é um ritmo que faz parte da família da salsa. O ritmo do songo, a base dele, só pra dar uma resumida, é esse ritmo aqui, né? Tudo vai se resumir dentro desse ritmo do songo, as aplicações, ok? A rítmica vai ser a mesma. Então, aqui tem um menu ao lado, como você pode ver, que você pode avançar e direto pro o exemplo 3 ou o exemplo 4, no mais lento ou mais rápido, ok? E a partitura você vai encontrar no meu canal no Facebook, que é facebook.com/GersonLimaFilhoVídeos, e peço para você curtir lá e dar um gostei aqui também no vídeo. E se você não é inscrito no meu canal no YouTube, se inscreva também no meu canal, ok? Para ficar por dentro, certo? Sem demais, vamos falar então sobre o exemplo 3, ok? O exemplo 3 teremos no primeiro tempo, acompanhando aí a folhinha que você pegou no meu canal, que eu não sei se eu falei inteiro, é facebook.com/GersonLimaFilhoVídeos, ok? Depois vai aparecer aí por aí na tela. Então, o primeiro exemplo, é o 3, vai ser na seguinte forma. O primeiro tempo é direita acentuada, esquerda no tempo E sem acento e bumbo logo em seguida, ok? Então vai ficar 1, E. Novamente, 1, E. Ok? Acentuando a cabeça do tempo. Segundo tempo, teremos... agora tudo grupo de semicolcheia a partir daí. O tempo 2, 3 e 4. Então, o tempo 2 vai ser... direita, esquerda, bumbo e caixa com a esquerda. Tá? Tudo acentuado, tá? Então, vai ficar... direita, esquerda, bumbo, esquerda, caixa. Ok? Terceiro tempo, teremos direita acentuada, esquerda, esquerda sem acento e bumbo, ficando. Ok? Muito cuidado com a ordem das mãos, tá? E aí vem o último, que é o quarto tempo, que vai ser igual ao segundo tempo. Direita, esquerda acentuada, bumbo e caixa acentuada. Ficando. Certo? Vou fazer então agora a levada em uma forma lenta. Tá ok? E depois vou fazer rápido. Então, lento fica. Ok, vamos ver então agora o exemplo 4, tá? O exemplo 4, ele vai acontecer da seguinte maneira. Usaremos o condução, tá? E a mão esquerda vai variar entre a caixa e o chimbal. Ele rola uma frase bem interessante, tá? Fica bem distribuído. Lembrando que a rítmica é a mesma, que vai ser ta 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 ta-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 ta. Ok? Seguindo essa ideia. Primeiro tempo, então, exemplo 4, vai ser condução, chimbal e bumbo. Então é 1, E. Mão esquerda no chimbal. 1, E.
Você pode fazer tanto no corpo do condução como na cúpula. Aí fica ao seu gosto, tá? Segundo tempo teremos condução, chimbal, bumbo e caixa com acento. Novamente. Direita, esquerda, bumbo, esquerda. Ok? Agora teremos o terceiro tempo, que vai ser seguindo aquela mesma ideia, ó, até de manulação, de ordem das mãos, que vai ser direita, esquerda, esquerda e bumbo. Direita, esquerda, esquerda, bumbo. Rápido. Ok? É legal separar, é legal estudar separadamente cada tempo para que você obtenha essa agilidade aqui das ordens das mãos também. Quarto tempo, então, teremos igual o segundo tempo, que vai ser condução, direita, esquerda, chimbal, bumbo e caixa com a mão esquerda. Ficando. Certo? Vou fazer uma vez lento para que você possa acompanhar aí. Vamos lá. Bom, é isso aí. Então eu passei mais duas variações, ok? Lembrando que são divididos em 8 capítulos essa variação com ritmo de salsa, certo? E é isso aí. Espero que tenha gostado. Inscreva-se no meu canal aqui no YouTube. Aperta o gostei se realmente você gostou da aula. E é isso aí. Até a próxima. Valeu!